E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos lá. A gente vai resolver agora uma questão de uma aluna minha, Maria, tá certo? Que me pediu essa questão. Ela disse: Guga, vê essa questão de cinética química para mim. E aí, a gente veio fazer aqui essa questão para ela. Legal? Lembra, pessoal, que todas as questões a gente coloca aqui embaixo do Google, do nosso canal, né? A lista de questões. E os alunos da academia podem pedir no grupo do WhatsApp todas as questões resolvidas. Só na academia que a gente tem isso, não? Que na Academia Fernandinho Beltrão. Então, vê, pessoal, a questão é bem interessante, muito interessante mesmo. E ele dá uma equação onde A mais B produz C mais D. Então, lembre-se, tá? Aqui, ó, A mais B produzindo C mais D. Com isso, olha que legal. Ele chega e pergunta para você assim: o que acontece com base na teoria das colisões, né? O que acontece com a velocidade quando há um aumento da temperatura? E aí, pessoal, é bem simples. Quando você aumenta a temperatura de um sistema, vá, me diga, Maria, quando a gente aumenta a temperatura do sistema, o que é que acontece, Paulo Vinícius? A gente aumenta o quê? A agitação das moléculas. Então, a gente aumenta a energia cinética média. Se a gente aumenta a energia cinética média, a gente acabou de aumentar o quê? A velocidade da reação. Exatamente. Então, pessoal, quando você aumentar a temperatura de uma reação qualquer, seja ela endotérmica ou exotérmica, você aumenta a velocidade da reação. E o mais interessante agora, ele quer que você diga na letra B qual a ordem da reação. Como é que eu vou achar a ordem? E aí ele foi muito maldoso, porque ele deu A, B, C e D. E aí, pessoal, lembre-se, A e B são os reagentes desse processo. Tudo bem. Só que C e D são os produtores. Eu não tenho todo mundo como reagente, não. Então, pessoal, a velocidade não depende da concentração do produto. A velocidade depende somente da concentração de quem? Dos reagentes. Então, para achar a velocidade, só me interessa A e B. Como é que eu vou ver? Olha, ficou facinho, facinho. Depois que você matou essa lógica que a velocidade só depende da concentração dos reagentes, aí agora veja, quando no intervalo B está constante, o que é que aconteceu com A nesse mesmo intervalo? Ele dobrou. Quando dobra, aqui também dobra. Então eu posso dizer que a velocidade é proporcional a concentração de A. Porque se um dobra e o outro dobra, é 2 para 2, ou seja, 1 para 1. Então, o que aconteceu com A acontece com a velocidade. Agora, no mesmo momento, eu vou agora vir para cá, ó. Entre 2 e 3, o que é que está acontecendo com A? Entre 2 e 3, A está constante. Então, eu não estou gastando A. Mas o que é que está acontecendo com B? Aí eu analiso, no momento que A está constante, é como se A não existisse, eu noto que B dobrou. E quando B dobra, a velocidade também o quê? Também dobra. Então passou de 10 para 20 e também dobrou. Então a velocidade também é proporcional a B. Então daqui eu tiro a equação, ó. Velocidade é constante A vezes B. E aí eu lhe pergunto: me diga, Maria, qual é o número aqui? 1. Qual é o número aqui? 1. Então, qual é a ordem global dessa reação? É a soma dos expoentes, né? Segunda ordem global. Então, a letra B, qual a ordem da reação? Segunda ordem. Por que isso? Porque a velocidade é constante A elevado à primeira, B elevado à primeira. Guga, não bastava eu olhar a equação? Não, foi uma coincidência. Quando a equação ocorre em mais de uma etapa, você não usa a equação dada, não. Essa equação dada só vai para a velocidade se for uma reação elementar. Se for uma reação que ocorre em uma única etapa.
Como assim, Guga? Pode. Suponha que ele chegue na prova e bota lá para tu aqui, ó. A reação elementar tal. E aí ele pergunta qual é a ordem da velocidade. Se ela for elementar, ou seja, se ela ocorrer em uma única etapa, a velocidade é constante. Aí, ó, N2 elevado à primeira, H2 elevado à terceira. Ó, primeira e terceira. Então, ela é de quarta ordem. Não é legal? E lembrando, pessoal, uma coisa que é super importante. Guga, como é que eu sei que a reação é elementar? É que ela tem uma única etapa. Aqui, ó, ela não teve uma única etapa. Teve uma, duas, três, quatro. Legal? E a melhor pergunta, Maria. Qual o valor da constante de equilíbrio? Pô, Guga, como é que eu vou fazer constante de equilíbrio? Me diga, em que momento a reação entrou em equilíbrio aqui? Pessoal, quando a reação entra em equilíbrio, é porque as concentrações não mais se alteram, ó. A partir desse momento aqui, ó, as concentrações não mais se alteram. Então, em T3, é o início do equilíbrio. Ou seja, a partir de T3, os valores não mais se alteram. Então, a reação iniciou o seu equilíbrio. Se ela iniciou o equilíbrio, quem é a constante? A constante é o produto sobre reagente. Quem é o produto? C vezes D, dividido por A vezes B. Estou aqui no 14º andar e em disputa zoada de cachorro, de carro, de polícia, de tudo, né? Eita, cidade barulhenta. Então vamos lá. Quem é C, pessoal? 01. Quem é D? 0, 02. Quem é A? 1. E quem é B? 01. Então, ó, a resposta é 0,02 ou 2 vezes 10 a menos 2. E aí você acabou de resolver a questãozinha. Eu tenho certeza que a maior dúvida foi tentar achar a velocidade achando que C e D também era reagente. E não é. C e D é produto. Então ele não entra para você encontrar a velocidade. Destratou brilhante dessa questão. Brilhante. Todo mundo que vai direto nisso e erra. Tá? Os únicos reagentes são A e B. Legal? Ele deu na equação. Constasse, eu adorei. Um beijo para tu. Até a próxima. Valeu.